Espectro, ou Spectrum, isto podia ser uma consola de computador, como alguém disse muito bem, mas nós decidimos falar do espectro do autismo e convidámos nada mais nada menos que a Sara Antunes, que trabalha na Vencer Autismo, para falar sobre aquilo que ela faz, sendo que aqui pelo meio, aliás, esta oradora não foi escolhida por mim, a propósito do processo de escolha de oradores, esta oradora foi uma sugestão da Daniela e do Joel na altura, que eu aceitei, achei que fazia todo o sentido, e portanto depois descobrimos que estudámos na mesma universidade, mais ou menos na mesma altura, em Coimbra, somos as duas ciências da educação, tu és um bocadinho mais nova que eu, mas pronto, aquelas coisas boas, e aqui pelo meio a vida é feita destas coincidências, principalmente a minha vida. E agora, vou-me calar, vou passar a palavra para ti, vou-te deixar partilhar a ecrã com a tua apresentação. Okay. Pedir-te para ligares o micro e, primeiro que isso tudo, agradecer-te por teres aceito este convite, por estás aqui connosco, que é sempre muito mais fixe ter pessoas aqui ao nosso lado. Nós ainda estamos aqui a tentar entender no Zoom se isto funciona bem com duas câmaras, com uma terceira câmara ali, mas pronto, vocês compreendem que estamos sempre a tentar melhorar a coisa. Sara, bem-vinda. Bom dia a todos e antes de mais, bem-vindos e obrigada também por estarem desse lado. Quero também aproveitar a oportunidade para vos agradecer às Creative Mornings por este convite. Para mim é uma honra e estou mesmo muito contente de poder estar aqui com vocês hoje. Portanto, o meu nome é Sara e venho aqui partilhar um bocadinho da minha história, do meu percurso e também aquilo que eu faço atualmente a nível profissional. Isso, vou tentar partilhar aqui o meu ecrã, primeira vez também que eu estou a fazer isto. Ok, compartilhar a tela. Estão todos a ver a apresentação? Sim? Boa. Estamos todos. Ok. Então, antes de falar daquilo que eu faço mais concretamente a nível profissional, eu acho que é muito importante falar de uma pessoa que teve um impacto muito grande naquilo que eu hoje em dia sou. A minha mãe é, sem dúvida, uma pessoa que foi muito importante para mim e ao longo de todo o meu percurso. Para criança, eu já olhava para a minha mãe como uma heroína, como um exemplo a seguir. Não é por ser minha mãe, mas a minha mãe é uma pessoa com muita força, com muita determinação, tem sempre um brilho nos olhos, uma palavra de esperança, sempre me incentivou muito a procurar os meus sonhos e, para além disso, a minha mãe é educadora social. Portanto, ela fazia um trabalho que sempre me despertou muita curiosidade, sempre me despertou muito interesse, já desde criança. Ela trabalha para uma organização que trabalha com vários tipos de público, estamos a falar de refugiados de guerra, mulheres vítimas de violência doméstica, sem abrigos, toxicodependentes. Portanto, o que ela faz é que acolhe as pessoas e depois faz todo o acompanhamento para ajudá-los a voltar a integrar-se na sociedade. E eu achava isso muito interessante, porque era uma realidade muito diferente da minha, não eram histórias muito diferentes da minha. E então eu tinha muita curiosidade. E a minha mãe chegava à casa e partilhava comigo as aventuras dela do dia-a-dia. E eu era apenas uma criança, mas eu queria saber mais e fazia muitas perguntas e era muito curiosa. E houve um momento da minha infância, um momento em específico que me marcou muito e acho que definiu muito o percurso que eu segui a partir daí, que foi uma altura que eu tive a oportunidade de conhecer uma dessas famílias que a minha mãe acompanhava. Era uma mãe que tinha 3 filhos e eu e a minha irmã fomos para casa dessa família. E era uma casa muito pequenina, portanto eles eram 4 e só havia um quarto. Mas nós fomos super bem recebidos, havia amor, havia alegria, nós tínhamos um lanche maravilhoso à nossa espera, portanto foi mesmo um momento muito bom. E uma das filhas dela, a filha mais velha, quando me viu a minha irmã a chegar, convidou-me logo para ir brincar. E nós fomos para o quarto deles, que era eles partilhavam todos o mesmo quarto, e na altura quando nós entrámos no quarto só havia uma cama, um móvel
e havia um brinquedo. E ela apresentou-nos o brinquedo, que era uma Barbie, que estava já velha, faltava-lhe cabelo, tinha a cara arriscada, ela nem sequer tinha roupa para a Barbie. Mas ela apresentou-nos aquele brinquedo como se fosse o maior tesouro do mundo, como se fosse o melhor brinquedo do mundo. E eu naquela altura fui invadida por um misto de emoções, de... Ao mesmo tempo estava triste, porque via que era uma criança que não tinha brinquedos, mas ao mesmo tempo estava muito intrigada como é que uma criança estava tão feliz a mostrar um brinquedo que era velho e que se eu se calhar no lugar dela deitaria para o lixo. E portanto fui para casa a pensar nisto. E cheguei a casa e olhei para o meu quarto e disse à minha irmã: olha, vamos ver o que é que já não queremos, o que é que já não precisamos e vamos dar a esta família que precisa mais do que nós. Portanto começámos a pôr brinquedos de lado, roupas que já não utilizámos e demos à minha mãe para poder dar a esta família. E passado 2-3 dias, a minha mãe chega à casa com uma prenda para mim e para a minha irmã. E disse-nos que tinha sido a mãe dessa menina que nos tinha comprado uma prenda a cada uma para nos agradecer o nosso gesto. E eu na altura, eu era uma criança, eu tinha para aí 10 anos, mas eu fiquei muito emocionada de como é que uma mãe que tinha tão pouco dinheiro, não é, teve este gesto para connosco e teve esta vontade de nos querer oferecer alguma coisa, quando aquilo que nós fizemos não foi nada de especial, foi só dar coisas que nós já não utilizávamos e que lhe demos a eles porque eles iriam dar mais valor. E naquela altura eu virei-me para a minha mãe, eu lembro-me como se fosse hoje, eu disse: mãe, é isto que eu quero fazer da vida. Eu quando trabalhar, eu quero ajudar pessoas, eu quero ver pessoas a sorrir, portanto, é isto que eu quero fazer. E segui um percurso normal, sempre com esta vontade de, eu quando crescer, quero mais do que um trabalho, quero um trabalho que tenha sentido, que me faça sentido e que não seja só uma forma de ganhar dinheiro. Portanto, fui para a faculdade, tive um percurso normal, tenho a sorte também de ter dois pais que sempre me apoiaram muito em eu escolher uma coisa que me fizesse sentido e não pensar tanto na saída profissional, ainda para mais porque eu na altura, quando entrei na faculdade, estávamos no meio de uma crise e era uma fase que os jovens licenciados saíam, iam para o desemprego ou imigravam, não é? E eu tinha escolhido a área do social, que era uma área então que não havia mesmo emprego, mas os meus pais sempre me disseram: filha, a maior parte do teu tempo vais ter que trabalhar, portanto que trabalhes numa coisa que tu gostes. Portanto, assim foi, saí da faculdade e comecei a mandar currículos. Só que, claro, eu mandava currículos e nem resposta eu tinha. E depois de enviar, não sei, à vontade mais de 100 currículos, eu recebo a minha primeira resposta por e-mail. E eu quase que nem acreditava, porque primeiro era a primeira resposta que eu recebia depois de enviar uma série de currículos. E segundo, porque assinaram no e-mail abraços e sorrisos. E eu na altura pensei: fogo, quem é que assina no e-mail abraços e sorrisos? Não é? Nós estamos tão habituados a formalismos, saímos da faculdade formatados para escrever e-mails com cordialmente, atenciosamente, com os melhores cumprimentos, e de repente em uma organização que não me conhece lado nenhum e que me assina com abraços e sorrisos, foi daqueles momentos da minha vida, tal e qual como na minha infância, que eu sabia que queria trabalhar para esta organização. E assim foi, não é? Quando eu recebi o e-mail, mal sabia que a Vencer Autismo iria ser o meu próximo posto de trabalho. E foi então que entrei no mundo do autismo. Esta associação falava do autismo de uma forma muito diferente daquilo que eu estava habituada. Na faculdade, quando se falava de autismo, não se falava com muita esperança, falava-se algumas coisas que nós poderíamos fazer, mas a mensagem que nos transmitiam é que estaríamos sempre muito limitados, que seria muito difícil chegar a estas crianças. E a Vencer Autismo falava do autismo a sorrir. E eu, bem, isto é interessante, isto é uma perspectiva diferente, é uma abordagem diferente, e eu quero saber mais sobre isso. Portanto, comecei a ter formação com a Vencer Autismo, porque eles tinham uma abordagem muito diferente da tradicional, e eu só queria ir para a prática, eu queria aplicar os conhecimentos, porque eu já sabia a teoria. E quando cheguei à prática, portanto, eu nunca tinha estado com uma criança com autismo, eu tinha uma ideia de como é que eram as crianças com autismo, mas eu nunca tinha estado com uma criança com autismo. E a primeira criança com quem eu estive era um caso de autismo muito severo. Era uma criança que era não verbal, tinha muitos comportamentos de autoagressão, ou seja, ela batia muito nela própria, na barriga, na cabeça. E aquilo mexeu muito comigo, não é? Porque eu só pensava: como é que eu vou ajudar esta criança? Esta criança não fala, estou a ver ela a bater nela própria, e para mim aquilo era muito difícil. E então a minha primeira reação foi sair da sala a chorar
e disse mesmo, eu não vou conseguir trabalhar nesta área, sou uma pessoa muito sensível, sou uma pessoa muito emocional, isto da teoria é tudo muito bonito, mas esta área do autismo não é para mim, porque eu não vou conseguir. Só que lá está, também tenho a sorte de ter tido uma educação em que os meus pais sempre me incentivaram a não desistir à primeira, e eu pensei, ok, vou dar uma segunda oportunidade, porque eu realmente gostei muito desta nova abordagem que a Vencer Autismo tinha, e vou voltar, vou continuar, portanto, nesta área. E aquilo que me ajudou muito ao longo de todo este processo foi começar a entender como é que estas crianças funcionavam, não é? O porquê de certos comportamentos. E quando eu comecei a entender que eles tinham um processamento sensorial diferente do nosso, ou seja, a forma como eles processam os estímulos é muito diferente. Só para vos dar um exemplo, não é? Porque eu acredito que se calhar muita gente não saiba. Nós no nosso dia-a-dia somos frequentemente bombardeados por estímulos exteriores. Estou a falar de estímulos sonoros, visuais, através do cheiro, do tato. Só que nós temos funis no nosso cérebro que nos permitem filtrar esses estímulos. E que nos permite, portanto, abafar os estímulos que não interessam ao momento. Por exemplo, eu estou agora aqui a falar com vocês, não é? Mas estou a ouvir a máquina do café, estou a ouvir a Bimbi, estou a ouvir aqui a Ana a mexer no rato do computador, estou a ouvir aqui pessoas à minha volta, mas eu consigo me abstrair desses estímulos e focar-me na conversa que estou a ter com vocês, por causa desses funis. No caso do autismo, eles não têm essa facilidade, ou seja, eles não conseguem filtrar. Então, muitas vezes, entra tudo ao mesmo tempo, à mesma intensidade e ao máximo volume. Daí eles, às vezes, têm certos comportamentos que para nós sejam considerados estranhos, mas é uma forma deles tomarem conta de si. Então, eu comecei a perceber isto. E eu, ok, agora para mim já faz mais sentido. E depois também comecei a perceber que a verdade é que nós vivemos numa sociedade que julga muito, que tem uma ideia de normalidade, não é? E que nós, muitas vezes, vivemos a nossa vida, olhamos para as coisas consoante esse modelo de normalidade. Só que a verdade é que há muita diversidade e a diferença existe e não tem mal nenhum ela existir. Portanto, eu comecei a perceber que eu, para trabalhar com estas crianças, eu tinha que aceitar a criança que tinha à minha frente, com as suas especificidades, com as suas diferenças e com as suas necessidades. E que a única forma de eu conseguir chegar a elas e de trabalhar com elas seria se eu conseguisse criar uma conexão. Ou seja, deixar de lado toda a teoria, deixar de lado todos os meus guiões, tudo aquilo que eu sabia e olhar para a pessoa como uma pessoa, como um ser humano e criar esta conexão. E portanto, a partir daí foi mais fácil para mim conseguir entrar neste mundo do autismo. E depois na Vencer Autismo, nós também temos uma abordagem que é muito diferente. Ou seja, nós acima de tudo priorizamos a relação, porque o desafio do autismo, contrariamente àquilo que se pensa, não é um desafio comportamental, é um desafio de interação e de comunicação. Portanto, nós quando estamos a trabalhar com estas crianças, o que nós fazemos é que priorizamos a relação com a criança. Nós fazemos o passo de tentar entender o mundo da criança, de ir ao encontro da criança. Em vez de eu pedir à criança, vem ter comigo, faz aquilo que eu quero, ou faz aquilo que eu acho que é melhor, eu dou este passo de ir ao encontro dela, no mundo dela, e ser quase um detetive, ou seja, perceber o que é que lhe cativa a atenção, o que é que faz com que ela interaja mais comigo, o que é que faz com que ela olhe mais comigo. Porque a verdade é que se eu quero trabalhar com estas crianças, não é? E se quero ajudá-las com os seus desafios, eu tenho que ter a atenção delas em mim. Porque se eu não tiver a atenção delas em mim e se não tiver esta relação criada, vai ser muito difícil para mim conseguir iniciar este processo de ensino-aprendizagem. Claro que eu posso forçar a aprendizagem, não é? Mas não iria ter resultados a longo prazo. E a verdade é que os modelos de ensino tradicionais para as crianças com autismo não funcionam. São crianças que muitas vezes têm motivações muito específicas, interesses muito específicos e depois têm uma série de especificidades e de necessidades e nós temos que nos adaptar a eles e não ao contrário, que é muito aquilo que nos ensinam na faculdade, não é? Que as crianças têm que se adaptar a nós, têm que ser como nós, têm que fazer como nós e na verdade não seria justo, não é? Nós também temos que fazer este trabalho de adaptação. Portanto, quando eu trabalho com as crianças com autismo e quando penso numa atividade, aquilo que nós fazemos é que fazemos uma avaliação inicial da criança para perceber, ok, para esta criança, quais é que são os desafios dela, que objetivos é que eu vou estipular e para trabalhar estes objetivos, que atividades é que eu vou criar.
Portanto, todas as atividades que nós criamos são individualizadas para aquela criança em específico e têm sempre por base as suas motivações. Porque quando nós aprendemos motivados, a aprendizagem ganha um significado e um sentido totalmente diferente, não é? E é isso que nós queremos. Portanto, agora vou-vos partilhar alguns exemplos de atividades que nós já fizemos, para vocês terem uma ideia do trabalho que fazemos. O primeiro exemplo que eu vos vou mostrar era de uma criança que tinha como principal motivação os pokémons. Portanto, ela adorava tudo o que era relacionado com pokémons e, portanto, nós criámos a atividade nesse sentido. E qual era o objetivo da atividade? Portanto, a atividade era um tabuleiro gigante que nós decidimos fazer no chão, porque é muito mais motivador para uma criança ter um tabuleiro gigante no chão do que ter um tabuleiro em cima de uma mesa, porque tendo um tabuleiro no chão nós podemos ser peões, não é? O que é muito mais engraçado. E então a ideia deste tabuleiro é que nós tínhamos várias casas, em cada casinha tínhamos uma missão para chegar ao fim e no final, quando chegássemos ao fim, tínhamos a tal luta de pokémons, que era algo que ela adorava fazer, e quem ganhasse a luta de pokémons recebia uma taça de super campeã dos pokémons. Portanto, apresentámos a atividade à criança nesse sentido, sempre através da brincadeira. Nunca é, vamos agora fazer esta atividade para trabalhar, vamos sentar. Não, vamos brincar. E depois, no meio da atividade, incluímos os nossos objetivos. E numa fase inicial, nós queremos que a criança esteja conectada connosco. Portanto, aquilo que nós vamos fazer é dar motivação. E nas primeiras casas, era só motivação. Nós não tínhamos desafios para a criança. Vou-vos dar alguns exemplos. Por exemplo, tínhamos que escolher o nosso Pokémon, tínhamos que ir treinar para o ginásio dos Pokémons, podíamos escolher o nosso superpoder dos Pokémons, podíamos escolher o nosso treinador e depois começava a entrar os nossos desafios, mas disfarçados de brincadeira. Por exemplo, esta criança era uma criança que era altamente verbal, mas ela tinha muita dificuldade em manter um contacto visual enquanto falava. Então, um dos desafios que nós tínhamos era a máquina das perguntas. Portanto, nós para passarmos para a casa seguinte, a criança tinha que responder à máquina das perguntas e só depois conseguíamos continuar o jogo. Só que a máquina das perguntas, que neste caso era eu, tinha uma particularidade. Ela só funcionava se a criança olhasse para mim. Ou seja, eu incorporava a máquina das perguntas, com os barulhos mecânicos, incorporava completamente a 100% uma máquina das perguntas e eu só iria fazer perguntas se a criança falasse para mim olhando nos meus olhos. Se ela deixasse de olhar para mim, a máquina das perguntas deixava de funcionar. Portanto, esta era uma forma de trabalhar um destes objetivos, recorrendo à brincadeira, porque ela também gostava muito de expressões faciais e corporais mais exageradas. Portanto, ela estava a achar muita piada à máquina das perguntas e para ela era mais fácil e mais motivador olhar para mim enquanto falava, porque sabia que isso a iria fazer avançar no jogo e também achava piada todas estas dinâmicas que eu fazia com o meu corpo. E com esta atividade, nós também estávamos a trabalhar uma série de objetivos sem a criança se aperceber, nomeadamente a área da flexibilidade, que é uma área de grande desafio do autismo, como, por exemplo, esperar à vez para jogar, seguir um jogo com regras e instruções. Portanto, nós estávamos aqui a trabalhar uma série de objetivos e a criança nem se estava a perceber. Entretanto, vou-vos mostrar também mais duas atividades que também são interessantes, porque outra filosofia que nós temos na Vencer Autismo é que nós não recorremos ao uso de tecnologias, porque se o desafio do autismo é a interação, então se nós tivermos uma tecnologia na sessão, vai ser muito difícil competir com a tecnologia. Porque nós próprios, não é? Quando temos um computador ligado, quando temos um telemóvel ao nosso lado, uma televisão, nós também somos menos sociais, não é? Estamos mais distraídos com aquilo que está a acontecer do que propriamente às pessoas que estão à nossa volta. Portanto, quando as motivações são motivações como o Pac-Man, ou como os Angry Birds, não é? Nós temos que pensar realmente de forma criativa como é que podemos usar essa motivação para criar esta interação com a criança sem ser através do jogo eletrónico. Por exemplo, aqui no Pac-Man fizemos igual à atividade anterior, desenhámos no chão o jogo do Pac-Man, portanto isto exige um trabalho de pesquisa da nossa parte. Nós pesquisarmos os jogos, vermos que parte do jogo é que a criança gosta. Nós, por exemplo, tínhamos uma criança que adorava ver vídeos no YouTube e ela via sempre o mesmo vídeo, que era o vídeo do Mickey. E nós descobrimos que ela passava sempre para trás, estava sempre a passar para trás
faz um vídeo. E havia sempre uma parte que ela estava sempre a repetir do vídeo. E essa parte do vídeo era a gargalhada do Mickey. Ou seja, o que ela gostava no vídeo era ouvir a gargalhada do Mickey. E, portanto, exige este trabalho também na nossa parte de pesquisa, de observar, de tentar entender, porque a gargalhada do Mickey é uma coisa que eu também posso fazer quando estou na interação com a criança. Portanto, temos aqui o Pac-Man e temos aqui também os Angry Birds. E, por exemplo, nesta questão aqui dos Angry Birds, vou só ver se o slide passa para o lado, nós também construímos o jogo, portanto havia vários níveis. Eu penso que toda a gente conhece o jogo dos Angry Birds. A criança tinha que destruir a estrutura para avançar de nível. E, por exemplo, nesta atividade, uma coisa que nós estávamos a trabalhar era competências académicas, como números e as contas. Era uma criança que tinha muita resistência ao contexto escolar, não queria aprender números nem letras. E nós usámos este jogo dos Angry Birds para trabalhar esta área dos números. Porquê? Porque sempre que nós avançávamos de níveis, nós ganhávamos pontos. E quem ganhasse mais pontos, no final, era o campeão do jogo. Portanto, a criança estava tão motivada para contar os seus pontos e para saber quantos pontos é que iria ter, que ela alinhou nesta questão dos números e de fazer as contas sem problema. Temos aqui outro exemplo de atividade, também para trabalhar competências mais académicas. Por exemplo, aqui as letras. Era uma criança que adorava Legos. Eu não sei se vocês conhecem o filme do Ninjago. Eu não conhecia até saber que esta criança adorava e fui ver o filme e fui pesquisar sobre o filme. Mas, basicamente, é um filme com Legos e tem toda uma história de malvados e de bons. Pronto. E então, nós usámos a motivação da criança, criámos uma história que estávamos no mundo do Ninjago, que as personagens boas do Ninjago tinham sido raptadas pelos maus. E nós, para libertarmos as pessoas do Ninjago, tínhamos uma série de missões para fazer. E uma das missões era construir com os Legos palavrinhas para libertar vários níveis. Portanto, esta também é uma forma de trabalhar alfabetização com a criança. Portanto, realmente, usando a motivação, é muito mais fácil termos a criança connosco na interação e a fazer as coisas. Porque muitas vezes o que acontece no autismo é que eles não fazem as coisas por não serem capazes ou por não conseguirem. É porque realmente não estão motivados para tal, não é? E como tem esta dificuldade de interação, se nós não trabalharmos a interação, vai ser muito difícil nós percebermos aquilo que eles conseguem ou não fazer. Daí o nosso trabalho ser sempre priorizar esta parte da interação. Agora, claro que há momentos, não é, em que nós chegamos à sessão, demorei 2 horas a preparar uma super atividade e eu chego à sessão e a criança diz-me que não quer brincar àquele jogo ou que não quer fazer aquela atividade, não é? Só que uma coisa que eu aprendi ao longo da minha prática, porque no início eu não vos vou mentir, eram momentos de frustração, não é? Ou eram momentos em que eu me colocava em causa, será que eu não sou criativa o suficiente? Será que eu não sou boa o suficiente? Será que eu não esforcei o suficiente? Mas aquilo que eu comecei a perceber com estes momentos em que a criança recusava a minha atividade é que eram, primeiro, momentos de aprendizagem para eu trabalhar em mim, não é? Para eu trabalhar a minha frustração, para eu aceitar que as minhas ideias às vezes podem não ser aceitas pelos outros e que não há mal nenhum em relação a isso. Também pode ser uma oportunidade para trabalhar também outro desafio da criança. Ou seja, por exemplo, se no caso do autismo os desafios deles estão relacionados com a interação e com a comunicação, se eu chego a uma sala e a criança me diz claramente não quero brincar esta atividade, a criança está a comunicar comigo. Portanto, eu posso agarrar esta oportunidade para lhe mostrar a utilidade da comunicação verbal, para lhe mostrar o quão é bom ela expressar aquilo que quer, aquilo que ela não quer, porque ela ao expressar isso, eu consigo saber e consigo agir de acordo. Portanto, é uma forma também de desenvolver a parte da comunicação. E depois também é uma forma de percebermos que, ok, se eu quero que a minha criança seja flexível, eu também tenho que ser flexível, não é? Portanto, eu também tenho que aceitar que se ela não quer brincar à minha atividade e se eu fiz aquela atividade para ela, mas ela neste momento não quer, então não faz sentido estar a forçar. Porque eu tenho que pensar, o que é mais importante para mim? Chegar ao final do dia, preencher o meu relatório e dizer que fiz a atividade, porque forcei a criança a fazer a atividade, ou chegar ao final da sessão a dizer, não fiz a atividade, mas criei a relação com a criança, tive a criança conectada comigo, ela comunicou comigo aquilo que queria, aquilo que não queria. Portanto, eu tenho que pensar aquilo que é melhor para a criança versus aquilo que é melhor para mim ou para eu me sentir melhor com isso, não é? 5 minutos. Ok, peço desculpa, pois isto é muita coisa. E depois, eu adoro falar sobre este tema e então
Não prolongo, se nota nada. Prolongo bastante. Portanto, isto também são oportunidades de aprendizagem para nós também trabalharmos sobre nós próprios. E eu, desde que entrei no mundo do autismo, que sou uma pessoa completamente diferente. E apesar de nós fazermos este trabalho, já termos feito este trabalho com crianças com autismo, eu queria terminar a minha apresentação com esta mensagem, que é: hoje em dia, vencer autismo é muito mais do que o trabalho com as crianças com autismo, não é? Vencer autismo começou com dois pais que tinham uma filha com autismo. A seguir a isso... E o pai está cá, só para te dizer. Ai, tá. Olá, Joe! Portanto, começou com dois pais. A seguir a isso, criámos um centro onde chegámos a acompanhar mais do que 30 crianças, mas chegámos a um momento em que nós percebemos que a solução para o autismo não podia depender de uma organização, não podia depender de um profissional, que a solução para o autismo tinha que estar na sociedade. Porque a verdade é que o problema não é a criança com autismo, o problema é as pessoas não entenderem a pessoa com autismo e não saberem lidar com os seus desafios. Portanto, hoje em dia, o que a Vencer Autismo faz é que capacitamos a sociedade a entender o que é o autismo. Damos palestras, damos workshops, fazemos sessões de mentoria para partilhar o nosso conhecimento, para partilharmos aquilo que sabemos que funciona, para criarmos assim um mundo que seja realmente mais inclusivo, mais compreensivo e que ajude as crianças com autismo também a atingir o seu máximo potencial. Como vocês podem ver, nós realizámos já imensas palestras gratuitas, imensos workshops gratuitos, já chegámos a mais de 50 mil pessoas, o feedback que recebemos é muito bom e, portanto, era essa a mensagem que eu queria vos transmitir. E para terminar, quando eu penso em espectro, no espectro da Sara, neste caso, eu sinto que a Sara que eu sou hoje é muito isto, é a diversidade de experiências que eu tive, tanto boas como más, a diversidade de contextos com os quais eu tive a sorte de ter contacto, a diversidade de pessoas com as quais eu contactei e com as quais eu conheci, e eu sinto que toda esta diversidade, não é, tornou-me uma pessoa mais humana, mais empática, mais tolerante, mais rica e também mais feliz. Portanto, fico muito feliz por a minha vida estar envolvida por toda esta diferença e toda esta diversidade. Primeira coisa, agradecer. Obrigada, Sara, pela talk incrível. Portanto, abram os vossos micros e façam perguntas à Sara. Vou começar eu. Força! Então, assim, eu já conheço um bocadinho da tua história, não é? Mas para as pessoas que estão aqui a ouvir, tipo, houve alguma criança ou família que tenha mudado mesmo a tua maneira de encarar a vida e que tenha feito mesmo aquele clique de uou, wow, isto acontece, isto mudou a minha maneira de pensar? E na verdade, se sentes que a criatividade é grande parte do teu trabalho, ou seja, o facto de estás sempre a tentar chegar às crianças? Sim, sem dúvida. Eu, por exemplo, tinha uma criança que, quando eu conheci, eu acho que foi das crianças que mais me marcou, porque era uma criança que tinha autismo de alto funcionamento, ou seja, os traços que ela tinha de autismo eram muito leves, eram pequenas características que quase que podem ser confundidas como má educação ou uma criança birrenta, porque ela tinha esta questão da flexibilidade, era uma criança muito pouco flexível, só que ela era altamente verbal, portanto quase que passava como uma criança normal. E quando eu soube que ia trabalhar com esta criança, eu pensei, ah, vai ser fácil, não é? Eu estava habituada a crianças que não falavam, ou que era mais difícil conseguir a interação, eu pensei, ah, uma criança que fala, que já interage, vai ser super fácil. E a verdade é que quando eu cheguei à sala, a criança mandou-me virar de costas para a parede e disse que eu não podia falar. Eu tentava falar com ela e ela dizia, não podes falar, eu não quero que tu fales. Portanto, era uma criança que tinha muita necessidade de controlo. Era uma criança que vinha com um histórico de terapias um bocado pesado, no sentido que eram terapias que a forçavam a fazer muitas coisas, e portanto, quando ela chegou a vencer autismo, ela achou que a intervenção que iríamos fazer com ela ia ser nesse sentido. Então foi um desafio para mim realmente conseguir com que ela interagisse comigo e com que ela confiasse em mim. E depois, quando eu consegui fazer esta ligação com ela, que demorou à vontade 2 semanas, havia momentos na interação nós nos estávamos a divertir muito e ela de repente desligava do nada e eu não conseguia perceber se eu tinha dito alguma coisa de errado, se eu tinha dito alguma coisa de mal, e uma vez eu perguntei-lhe, ó Pedro, mas porquê que nós estávamos a divertir tanto, porquê que tu desligaste, porquê que tu deixaste de brincar do nada, disse alguma coisa de errado? E ele virou-se para mim e disse-me assim, olha, sabes, Sara, às vezes eu, quando estou a brincar,
Eu às vezes olho para certas coisas, certos objetos, e os meus olhos tiram fotografias a esses objetos. E eu depois fico a ver essa fotografia durante algum tempo. Eu olhei para o tapete da sala e eu agora só consigo ver o tapete da sala. Não te consigo ver a ti, não consigo ver mais nada. E naquele momento aquilo tudo fez sentido para mim. Eu percebi, ok, realmente, se os meus olhos também tirassem fotos a coisas, não é? E eu estivesse a conversar com uma pessoa e de repente olhasse para a minha garrafa d'água e depois olhasse para a pessoa, mas visse uma garrafa d'água, eu não ia conseguir manter continuar a ter a mesma conversa com a pessoa, porque eu tinha este estímulo visual à minha frente. Portanto, eu naquele momento percebi que nós temos que às vezes parar para pensar, ou em vez de julgarmos automaticamente de foi o que é que eu fiz, então estou aqui a divertir-me, porque é que a criança desligou, ou seja, tentar, porque lá está, aquilo que esta criança mostrou foi que há coisas que nós não vemos, não é? Mas que estão a acontecer na pele da outra pessoa, ou seja, eu não via que os olhos dele estavam a tirar fotografias às coisas, mas ele estava a lidar com este desafio sensorial, e a mesma coisa acontece no nosso dia-a-dia. Eu posso ter um dia menos bom, tive uma notícia má e vou, por exemplo, para um jantar de amigos e se calhar não estou no meu melhor, não estou muito feliz, e se calhar as pessoas vão pensar, ai, a Sara hoje está mal disposta, mas a verdade é que as pessoas não sabem, não é, o que é que aconteceu comigo antes, ou se estou a passar por alguma coisa. E portanto esta criança mostrou-me que realmente nós, antes de julgarmos, temos que ser um bocadinho mais empáticos e tentarmos também colocar na perspectiva do outro e tentar entender aquilo pelo qual o outro está a passar.